Fala família, tudo bom? Será que a Tornado volta ao mercado? Honda Tornado, que foi uma moto muito bem aceita no mercado brasileiro, saiu de linha para a entrada da XRE na Falcon. Duas motos saíram de linha para que uma moto entrasse em ação. A Falcon 400 saiu de linha juntamente com a Tornado 250. Tornado, uma moto fez história, né? E muitos de vocês sonham com a volta da Tornado. Lembrando, pessoal, tô aqui na House BMW. Um beijo para todo mundo aí da BMW, um beijo pessoal da Motorrad BMW do Brasil e pro pessoal do grupo GNC. Tornado fez sucesso na primeira década de 2000. Uma moto robusta, econômica, durável. Não vamos dizer que ela é confortável, porque ela não é. E também péssima para viagens, porque aquele farol dela não valia nada. Mas uma moto que você tinha certeza que você podia ir do ponto A ao ponto B sem problemas. E aquela moto da roça, né? Aquela moto que você sabe que você pode colocar. Ô, amiguinho, ô, amiguinha, sai do celular. Celular, amiguinha. Poxa. Tudo bem que aqui não é uma via. É uma via isolada, né? Tá bom. Vamos dar o desconto, né? E a moto da roça, que o cara podia botar essa moto aí no barro, na terra, subir parede, e a Tornado ia. Lembrando que a Tornado ainda é vendida na Argentina. Engraçado, né? A Honda da Argentina ainda vende essa moto. E aqui no Brasil, eu não acho que foi um equívoco, tá? Os saudosistas podem achar que foi um equívoco da Honda de trazer a XRE, tirar a Tornado, tirar a Falcon. Eu vou entender, tá, perfeitamente, mas eu particularmente acho que foi um acerto estratégico, e também foi uma estratégia para poder tirar duas motos de linha e colocar uma moto que atende aí as duas necessidades, que é a XRE 300. E aí não vamos entrar na questão se a XRE trinca ou não trinca, não importa, mas a XRE ela cumpre o papel. E a Tornado realmente ela já estava datada. Lembrando que Tornado é uma moto, a que era vendida, né, até o último ano, era uma moto carburada, mesmo motor da CBX 250, motor confiável, durável, econômico para sua época, fazia de 20 a 25 km por litro. E até hoje a Tornado roda no Brasilzão. Tem muita Tornado rodando, guerreira, firme e forte, não dando dor de cabeça para os seus proprietários, e com peças aí, peças paralelas aí a rodo. Então, quem quer comprar uma Tornado vai achar de tudo. Tudo de peças, né? Paralelas e até mesmo original. Eu acho que original ainda é um pouco mais difícil, mas paralela você acha aí tranquilamente. Dá para se manter uma Tornado facilmente hoje aqui no Brasil. O problema é achar uma Tornado usada, conservada, né? Porque geralmente moto de roça, a galera bota no barro, desce o cacete, né? É, mói a moto mesmo. E aí você pode achar muita bomba. Mas a ideia aqui desse vídeo é imaginar e fazer um comentário, no meu caso, uma resenha, se essa moto viria de volta, né? Se a Honda lançaria novamente. Mas antes de eu responder isso, eu queria convidá-los a ir lá no Instagram, me sigam lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. Lá no Instagram, galera, eu coloco todos os dias as promoções dos meus patrocinadores, tá? É muito patrocinador, graças a Deus. E a galera tá sempre colocando promoção, desconto. Então vai lá, se inscreve, né? Na realidade, me segue lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. E tem as tretas aqui do canal. E se você puder e gostar desse conteúdo, quiser, se inscreve, tá? Você não é inscrito, se inscreve aqui no canal. E se você já é inscrito, verifica a sua inscrição, porque o YouTube tá tirando a inscrição, e deixa o sininho ativado para você receber sempre a notificação. Tá legal, até porque o robô ele vai entender que você gosta
do meu conteúdo. E se você quiser me ajudar ainda mais, manda um Pix de dezão aí. A chave do Pix está aí no topo da tela. Você vai me ajudar bastante para que eu continue a fazer esse trabalho aqui, tá? E eu agradeço a todos vocês que mandam Pix para mim. Sempre mandando, a galera sempre mandando Pix em qualquer horário, né? Assiste o vídeo, me ajuda, manda o Pix. Minha gratidão a vocês, tá? Muito obrigado, gente. Ajuda demais. E também assistam as lives, tá? Tem live aqui no canal de segunda a sexta às 22 horas. Bom, particularmente eu não acredito que a Tornado volte ao mercado, porque eu já fiz um vídeo que o título aí vocês podem achar no canal, eu vou colocar o card aí também, que é CG190 e a conta de padaria, que eu fiz uma análise de mercado imaginando a convivência entre uma CG190 e uma CG160, ou seja, as duas de forma concomitante existindo no lineup da Honda Brasil. Eu acho isso um pouco inviável, quase impossível. Não digo que não aconteça, mas no meu entendimento é muito difícil isso acontecer, porque a Honda, ela não tem interesse de colocar essas duas motos convivendo, a não ser que ela tire a 160 de linha e deixe só a 190. Mas as duas convivendo, não imagino. E por este motivo, eu também acredito que a Tornado 250 não possa coexistir com a XRE 300. Não tem lógica. A Honda, ela não tem interesse de colocar duas motos dessa coexistindo. Ficaria muito complicado e poderia canibalizar a venda da XRE, ou até mesmo não vender a Tornado, porque o cliente, ele pode pensar: não, cara, a diferença de preço é tão pequena que eu prefiro comprar uma XRE 300 do que uma Tornado. Mesmo a Tornado tendo um motor excelente da Twister 250, que teria, né? A gente imagina que se a Tornado viesse aqui para o Brasil, ela teria o motor, o mesmo motor da CB250 Twister, que é excelente, confiável, tudo de bom, econômico. Claro que a Tornado, ela viria aí numa roupagem diferente. Seria muito interessante para o pessoal que quer uma moto mais simples, mais barata, até mesmo o pessoal que mora no interior, uma moto trail, né? Uma trail puro sangue, que é o que a Tornado é. Mas comercialmente, acredito que pro nosso mercado seria arriscado. Eu não digo que seria ruim, mas seria arriscado, tendo a visão de maximizar os lucros que a Honda do Brasil tem. E lembrando, e fazendo o mesmo comentário que eu fiz lá no outro vídeo, nós estamos em crise desde 2014 e o brasileiro não tem poder de consumo. A gente ganha pouco e as montadoras, elas têm medo. Elas são muito conservadoras quando a gente fala em line-up. Tio Chico, o que é line-up? É a linha de motocicletas, né? O catálogo de motocicletas. Eu falo muito em line-up, eu peço até desculpas, porque tem pessoas que não sabem o que é line-up, eu acabo não explicando. E eu prefiro ser didático, tá? E respeitar a audiência. Então, line-up é o catálogo de motos. Diversificar o catálogo de motos. Então, a Honda, ela e outras montadoras, vamos falar da Honda e do Picolé de Chuchu e Yamaha. Então, tanto a Asa de Frango quanto o Picolé de Chuchu, elas não são tão, vamos dizer, avançadas assim e corajosas, até porque o nosso mercado, ele não tapa peixe, em ter um line-up tão diversificado, tá? Porque nós estamos em crise há 7 anos. Desde 2014 nós estamos em crise. E o poder de consumo do brasileiro caiu muito. Por isso, e tudo isso é a minha opinião, tá, gente? É a minha análise. É uma análise muito particular, é minha. Não quer dizer que é a verdade, não quer dizer que eu estou correto. Só quer dizer que é a minha análise. E aí eu gostaria que você, que está me assistindo, deixasse também a sua análise. Isso é o legal desse canal, tá? Esse canal aqui, ele dá a possibilidade de você também fazer sua resenha comentando aqui, deixando seu comentário aqui na área de comentários, tá? Pode fazer textão, pode defender tese, tá aí, fica à vontade, tá? E eu gosto muito de ler, eu leio todos os comentários que eu... Poxa, a maioria é porque realmente é muita gente, mas eu leio, tá? Às vezes eu não consigo responder a todo mundo, na maioria eu não consigo, mas eu leio tudo. E pelo fato de nós não termos esse poder de consumo, as montadoras, elas ficam com medo mesmo, ficam comedidas de lançar um catálogo muito extenso. Por isso,
Porque exatamente pode ocorrer a canibalização de alguma moto. Porque o brasileiro, ele não tem dinheiro. Ou ele faz, ele tem que dar a tacada certa. Ele não vai pensar, ah, eu moro no interior, eu vou botar no barro, eu vou pagar menos R$2.000 numa Tornado. Não, o cara pensa, cara, eu vou pagar mais R$2.000, eu me encalacro um pouquinho aí no financiamento e pego uma XRE logo, cara, que vai me atender a moto superior. Então, é o raciocínio do brasileiro, tá? E o brasileiro vai e faz o boletão, tá? Mesmo sendo lascado. Mas se nós tivéssemos uma economia melhor, o brasileiro, eu acho que ele pensaria aí mais de forma mais tranquila e aceitaria aí pagar menos. É meio contraditório isso, mas é o que acontece aqui no Brasil, tá? Infelizmente. Então eu acho que por esses motivos, contraditórios até, não funcionaria aqui no Brasil uma Tornado neste momento. Pode ser que mais pra frente tenha, pode ser até que ocorra, pode ser. Pode ser que a Honda lance uma Tornado no Salão das Rodas 2022, pode ser. Pode ser que eu esteja completamente errado e venha uma Tornado. Mas pelo que eu vejo no mercado e pelo que eu vejo na maximização aí dos lucros da Honda, ela não gosta de apostar sem ganhar e sem lucrar. A Honda não gosta disso. E eu acho que é inviável a vinda da Tornado, mesmo que ela já seja, ainda seja vendida na Argentina, né, aqui na América Latina. Mas para o Brasil, essa moto, ela não tem espaço, exatamente porque a XRE é a moto mais vendida na categoria. E a Honda sabe disso. Então ela não vai colocar uma moto no seu próprio catálogo para competir com a sua topo de venda, tá bom? Mesmo que seja uma moto interessante. Beleza, pessoal? Deixa aí seu comentário, quero saber o que você pensa. Deixa aí seu textão, faça aí seu comentário. Quero saber se você concorda comigo ou não concorda, até mesmo sobre a questão do mercado. Se você já teve uma Tornado, conta aí algum caos, alguma história mal assombrada aí de viagem, porque viajar com a Tornado só pode ser mal assombrado. Aquele farol ali não ilumina nada. Então deixa aí seu comentário, deixa sua história. Quero saber das histórias mal assombradas de viagem com a Tornado, tá? Eu sei que também tem gente que tem Tornado até hoje e é uma moto guerreira e uma moto muito robusta, tá? E se você tem alguma história legal também com a Tornado, deixa aí, eu quero saber. E vai ajudar muita gente aí que quer ainda ter uma Tornado, tá? Um beijo pra vocês, não esquece, deixa o joinha, me ajuda pra caramba. Se você gostou desse conteúdo, se inscreve no canal. Se você já é inscrito e gosta do meu trabalho, manda um pix aí, manda dezão, que ajuda pra caramba, ou mais até. Tá bom? Um beijo pra vocês, muito obrigado e até amanhã, valeu!